né, chamar aqui a presença do nosso companheiro Freire Neto. Seja bem-vindo aqui ao Telesportiva, Freire. Obrigado, Larinha, Júnior, Marcos Santos, aos assinantes da TCM Canal 10. Freire, eu tô sabendo que você tem um recadinho aí bem interessante pra gente, né? Pois é, né? Vim chamar aqui pra uma reportagem especial que o Motores e Ação tá fazendo, né? Um test drive do grande lançamento da Fiat pro ano. É a picape Fiat Toro. Uau! Tá aí já na concessionária Povel, né? Você vai ver uma reportagem no Telesportiva amanhã completa sobre esse carro. E também rapaz, no sábado no Motores e Ação. É a grande aposta da Fiat pra temporada, pro ano. Né, essa picape aí que chega nas versões 4x2, 4x4, flex, diesel, né? E você pode já fazer o test drive, já agendar o test drive, já andar no carro. Minha no Ossoró, foi uma das primeiras cidades a receber o carro, né? O lançamento foi ontem em Campinas. O Motores e Ação não pude, eu não pude ir, né, Freire? Eu não pude ir, mas já demos em primeira mão o carro ontem, tava passando, vi o carro. Aproveitar e mandar um abraço pro Popó, pro Porcino Júnior, tá recebendo lá a clientela. E você pode fazer o test drive, conhecer mais do carro, agendando através do WhatsApp 987080787 e ou pelo 3315-0600, ou então ir lá na Povel Fiat, que fica ali na Lauro Monte, né? Na Avenida do Automóvel. O carro é show, Lara. Freire, deu até vontade de aprender a dirigir pra fazer pois o test drive aí. Você é o motor carrão, de ação, viu? Tem esse desafio, fazer você andar e vai andar no Toro. Rapaz. O David Almeida andou lá comigo, né? O Davinho já me vejo aí nesse carro. E aí, tem duas versões pra test drive. Tem essa versão que a gente andou, que é a Volcano completa diesel. Câmbio de 9 velocidades, 2.0, 170 cavalos, roda 17 polegadas. O carro é silencioso demais, nem parece um carro diesel. E tem a versão flex 1.8, que você também pode andar lá. E esse carro vai vender muito. A Fiat espera vender 50 mil Toro em 2016, já nesse ano, né? E a expectativa é muito grande. E hoje o fluxo na loja era gigante e com certeza vai aumentar. Todos os destaques sobre o carro, todas as informações amanhã numa matéria aqui no Telesportiva e também no sábado e na segunda no Motores e Ação. Fiat Toro, lançamento da Fiat, né, que o Motores e Ação está trazendo com exclusividade. Você confere aqui no Canal 10, porque você sabe, o Canal 10 a 95 é diferente. Pois é, com certeza, e eu tenho certeza absoluta que já é sucesso, viu, Freire? Quero agradecer a sua participação. Amanhã fique ligado aí para conferir essa super matéria aí produzida pelo nosso amigo aqui, companheiro Freire Neto, desse carrão aí, lançamento da Fiat.